Olá, amigos. Eu vejo essa discussão sobre o Caio Paulista, São Paulo, Palmeiras e Fluminense. A história é o seguinte: o Caio Paulista, ele é um lateral esquerdo bom, não é um Roberto Carlos ou um Nilton Santos. Estava emprestado do Fluminense ao São Paulo. Entretanto, o São Paulo tinha um acordo para comprá-lo em definitivo e estourou esse prazo. Olha. Se eles não tinham combinado nada, que mesmo com o prazo vencido, o acordo de compra estaria em pé, não tem o que discutir. O Palmeiras está na dele. O jogador está disponível? Vou contratar. E o jogador vai pensar na carreira profissional dele. Financeiramente vale a pena? Profissionalmente vale a pena ou não? Ah, no São Paulo seria titular, no Palmeiras não? É isso que o cara vai decidir. Ele está na dele. É livre mercado. Tudo isso é válido, repito, caso não tenha sido apalavrado que, mesmo depois de vencida a data, o negócio estaria em pé. São coisas do futebol. Se o São Paulo tivesse dinheiro e mais profissionalismo, o Caio Paulista não estaria indo para o Palmeiras. Até mais.